Você vai fazer a prova da PRF, tá sofrendo com porcentagem, então vem comigo que esse vídeo é pra você nesse vídeo. Eu vou te mostrar tudo o que você precisa para detonar nas provas de CESP de porcentagem. Eu sou o Renato, um dos criadores do canal Matemática para Passar, que hoje consta com mais de 587 mil inscritos e do site Matemática para Passar. Ao longo de 14 anos, eu venho mostrando para os meus alunos que eles são totalmente capazes de aprender com o método MPP. E agora nós vamos começar aqui a nossa brincadeira. Vamos lá, ó. Pessoal, primeira coisa, você tem que saber o que é porcentagem. Se é o seu primeiro contato com o método MPP ou se você já tá aqui há mais tempo com a gente, pessoal, como é que é o método MPP? Direto ao ponto. É um método que vai te aprovar porque vai direto ao ponto e funciona. Isso é raro hoje em dia. Então, o que é que você vai fazer? A gente vai te dar a teoria agora, você vai ver, e logo em seguida a gente vai para a prática, porque matemática você tem que aprender assim, Chega de fazer os cursos onde te enchem de teoria e fazem duas questões com vocês, né? cheio de teoria e sem questões. Você vai ver que no decorrer da explicação já tem questão. Vem comigo. O que é, que é porcentagem? É toda a fração cujo denominador é igual a 100. Então, toda a fração que o denominador é 100 é porcentagem. Essa é a teoria. Agora, vamos a alguns exemplos. Né? Quando você lê 10%, você já está falando que a porcentagem é 10 por 100. 10%, é isso, 10%. Quando você lê 15%, você já está falando, ó, 15 por 100. Quando você lê 27%, você já está falando, 27 por 100. Quando você lê 27,5%, que você já está falando, 27,5 por 100. Quando você lê meio por cento, você está falando meio por 100, ou seja, quando você lê, você já fala o que é a porcentagem, beleza? Então, tá aí. Essa é a teoria. Agora, chega de ficar o tempo todo em teoria, vamos aprender a fazer prova, que é o teu intuito. Aplicando e aprendendo com o método MPP. Nós vamos aplicar isso que nós ensinamos e vamos aprender. Se você quer ter acesso a todo esse material, baixe o link que está aqui na descrição, que aí você tem acesso ao material. Para você ir acompanhando, galera, existem algumas coisas que vocês precisam saber. Eu vou te mostrar aqui. Se você sabe essas três aqui para o SESP, tu resolve, tu brinca na prova porque tudo vai sair delas. Tá. Primeiro, especial demais para o saber encontrar percentuais, e para isso, para gente ganhar tempo, eu divido em duas situações. A primeira situação é quando você quer encontrar. As porcentagens 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 e 90. Quando você quer encontrar essas porcentagens. Toda vez que você tiver afim de encontrar essas porcentagens, você vai fazer isso aqui. Ó. Você vai lembrar do volta uma casa. Por que volta uma casa? Já vai fazer sentido para você. Olha para cá, não pisca, vem comigo até o final, que você não vai se arrepender. Volta uma casa. Como assim? Pessoal, você a vida inteira fala que não sabe porcentagem. Mas se você chega num lugar para comprar alguma coisa à vista, a primeira coisa que você faz é pedir desconto. E aí, desconto rapidinho, se você chega, custa R$ mil reais, Aí o vendedor fala, ah, tem 10% de desconto hoje. Aí você, pô, 10% de R$ 2.200. Rapidinho tu calcula, não é? E sabe quanto vai ter que pagar. Aqui na porcentagem é a mesma coisa. Encontrar esses percentuais, isso você já faz de cabeça, eu tenho certeza. Agora você precisa de uma técnica. Qual é a técnica para encontrar 10%? Se você encontrar 10%, você encontra 20%, 30%, 40% até 90%. Então vamos aprender a encontrar 10. Qual é a técnica para encontrar 10%, galera? A técnica para encontrar 10% é o que a gente chama de volta uma casa. Você vem no número e volta uma casa. Volta uma casa o que? Dá vírgula, mas, Renato? 300 não tem vírgula, gente. Todo número tem vírgula. Se você não tá vendo, ele tá do lado do último, tá? Volta uma casa, quanto dá isso? 30. Então, quanto é 10% de 330? Ah, e quando o número tiver casa, vírgula, calma, a gente vai ver. Tem aqui, tá bom? Ó, 10% de 37, ó, aqui está 37. O que, que você deve fazer? Voltar uma casa, quanto é que dá isso daí? 3,7. Acabou. Beleza? 10% de 32,78. Se liga! 32,78, 10%, volta uma casa. Isso daí vai dar 3,278. Acabou. Tudo bem? Aprendemos a encontrar 10%. Caramba, Renato, é só isso? Aí é, você já fazia. Reparou que você já fazia isso naturalmente? Então, 10% é isso. Mas, Renato, e a letra, a próxima, o próximo exemplo, que eu quero 20%. Galera, para encontrar 20% é fácil. Você faz o quê? Encontra 10, voltando uma casa, e multiplica por 2. Sério? Sério. E se eu quiser 30%, Renato? Volto uma casa, multiplica por 3. E se eu quiser 40%, Renato? Volto uma casa, multiplica por 4. E se eu quiser 50%? Volto uma casa, multiplica por 5. Pode ser a metade, 50%, Renato? Pode. E se eu quiser 60%? Volta uma casa, multiplica por 6. Até 90, tu pode fazer isso. Volta uma casa, multiplica por 9, 90, por exemplo. Espero que tenha pegado. Agora vem comigo aqui para não errar. Ó. 300. Volta uma casa. Isso daí vai dar 30. Agora multiplica por 2. Por quê? você acha 10%. 30 vezes 2 é 60. Pô, Renato, eu até sei isso, tal, mas eu não consigo aplicar nas questões. Vem comigo que eu vou te ensinar. Essa aula é para isso, tá? 30% de 37. Ó, aqui está o 37. Primeira coisa que eu tenho que fazer é voltar uma casa. Então isso vira 3,7. Agora eu multiplico por 3. Então vamos lá. 3,7 vezes 3. Isso daí dá 11,1. Beleza?

13,112. Maravilha? Tá aí. Esses são os percentuais que você encontra. Se for 50, 60, é só seguir isso. Mas, Renato, isso só vale se for 10, 20, 30. Cara, e se for, por exemplo, 17%? Aí eu vou te ensinar o caso geral. Renato, como eu vou saber se é um ou outro? Galera, o nome aqui já diz caso geral. Dá certo? Sempre ou só toda vez o caso geral? Toda vez. Só toda vez. Mas é bom você saber o primeiro caso dos 10, 20, 30. Por que é bom você saber o primeiro caso? Porque o primeiro caso faz você ganhar muito tempo e ficar na frente de muitos concorrentes. Você já vai estar tá na frente, você estudando matemática, automaticamente já está na frente da galera, porque a galera não estuda. Segundo, você tendo o método MPP, tendo essas dicas, chegando rápido, vai chegar lá, beleza? O caso geral, o que, é que você faz? Multiplica e volta duas casas. Multiplica e volta duas casas. Beleza? O caso geral é esse. Multiplica e volta dois casos. Simples assim. Multiplica e volta dois casos. Esse é o caso geral. Por exemplo, 3% de 300, ó. 3 vezes 300. Ó, 3% não é 10, 20, 30, então multiplica e volta dois casos. Você vai pegar o 3 vezes o 300 isso daí vai dar 900, e vai voltar duas casas. Quanto dá isso? 9. Acabou. 9. Beleza? Agora, 17% de 47. 17 vezes 47. Tu vai multiplicar o 17 pelo 47. 17 vezes 47 dá 799. E agora, tu vai voltar duas casas. Então, isso dá 7,99. Beleza? Renato, como é que eu faço 1,5% de 12? Mesma coisa, 1,5 vezes 12. Quanto dá 1,5 vezes 12? Tu faz a conta normal, 1,5 vezes 12, isso daí dá 18. E agora volta dois casos, 1, 2. Isso daí vai dar 0,18. Né? Essas coisas da matemática básica, quem é aluno do nosso curso da PRF tem um módulo de matemática básica exclusivo de alunos, que é muito detalhado, tem teoria, tem exercício, ali tu já consegue. Mas se você não é aluno, aqui eu botei no link o nosso módulo de matemática básica do YouTube. Também é muito bom, vai te ajudar, tá? E tira todas essas dúvidas, beleza? Show de bola! Então, você, primeira coisa que você tem que saber é encontrar percentual. Primeira coisa. A segunda coisa é usar a regra de três. Saber resolver uma questão de CESP aí, ó. Lembra disso. Para você usar a regra de três na porcentagem, você tem que lembrar que... Duas coisas, o to, duas coisas não, uma né, total é 100%, acabou, total é 100%. Como eu te falei aqui, a gente é muito direto ao ponto, eu não, não, eu não gosto de perder meu tempo de ir ao seu, então a gente já vai direto a um exemplo de prova, a gente vai pegar, eu já vou te ensinar um dos três pilares do método MPP, que é o método dos 50, porque a sua maior dificuldade é interpretar, Renato, eu não sei interpretar o problema, eu não sei interpretar o problema, eu até sei equacionar, eu sei o que tem que fazer, mas, cara, interpretar eu não consigo. Esse é o primeiro pilar do método MPP, a gente ensina a interpretar os problemas, tá? Porque uma vez que você interpreta, você já tem 50% da questão na mão. Então, é por isso que o nome é método dos 50. E é muito simples, é você simplificar. Sabe-se que em 200 litros de um vinho A, do tipo A, existem 30 litros de álcool. Sublinhei. E que em 150 litros de um vinho tipo B existe 21 litros de álcool uniformemente diluídos. Considerando as informações, joguei o item que segue: o seguinte item. Um litro de vinho do tipo A tem mais de 12% de álcool. Ai, meu Deus! Um litro do tipo A tem mais de 12% de álcool. Como é que eu vou fazer isso, Renato? Primeiro eu só tenho que pegar o tipo A, né? 200 litros do A tem. 30 litros de álcool. O que que você tem que fazer aí, galera? Você vai pegar aqui e vai montar uma regra de três, ó. O total, total é 100%, 200 vai ser 100%. Beleza? Vai ser tudo proporcional quantidade de álcool, tá? E 30 litros de álcool vai ser x vão ser x%, é proporcional, tá? Aí, ó, lembra, regra de é porcentagem Regra, perdão, regra de 3 na porcentagem, você sempre multiplica cruzado, você arre e multiplica cruzado. Renato, eu, a vida inteira eu me enrolei para encontrar essa regra de 3, realmente a vida inteira você se enrolou. porque Você não sabe onde botar o percentual. Então, ó, só você lembrar: número com porcentagem, vice-versa. Por, perdão, porcentagem com porcentagem, número e porcentagem, né? De um lado. Ou seja, para ficar melhor porcentagem com porcentagem, número com número, foi o que eu fiz, tá bom? E aí como é que vai ficar essa brincadeira? Ó, 200 vezes X dá 200X, 30 vezes 100 dá 30.000, X é 30.000, divididos por 200, beleza? Tuf, tuf, no zero, correto? Aí a brincadeira vai ficar como? Essa brincadeira vai ficar como, galera? Vamos lá. É, 30 mil não, né? 3 mil, perdão, é 3 mil eu Botei um zero a mais, né? É 30 vezes, vai ficar 3 mil Divididos por 200 Show? Ó, tuf, tuf 30 por 2 dá 15% E aí, galera? Tem mais de 12% de álcool? Sim, então o nosso item está Certo, beleza? Tudo bem? Você pode ver a proporção Em um litro, e tal mas já mata direto, porque a proporção é a mesma, 15%. Maravilha? Essa é usando a regra de 3. Essa questão você também poderia usar o, a outra maneira. Você acha 12%. Quanto é 12% de 200? 12% de 200 multiplica... 2.400, volta duas casas, 24. Então, 12% é 24%. Cara, se tem 30 litros, tem mais de 12. O item está certo. Também poderia ser feito assim. Por que eu fiz a regra de 3? Porque eu queria te mostrar. Está aí, ó. na prova, direto ao um assunto, sem querer querer corococó com o que tu precisa. Bora lá? Aumentos e descontos sucessivos. É um tipo de questão que cai muito e muita gente erra. Nos últimos anos, a SESP tem cobrado até bastante. Deixa eu beber uma água aqui rapidinho, deixar mudo para tu não escutar o barulho. Beleza, voltei. Senão tu escuta todo o barulho, né? Galera, toda questão de aumentos e descontos excessivos, já deixa anotado que tu vai usar o macete do CVM. CVM é um macete muito bom que você use em aumentos e descontos excessivos, tá? É, por sinal, o um vídeo aqui do nosso canal no YouTube que tem mais de 1 milhão e 700 mil visualizações. Galera, curtiu bastante. Um vídeo bem legal só falando sobre o CVM, tá? Eu botei até o vídeo aqui embaixo. Tá na descrição também para você. Mas enfim, vamos lá. CVM. O que, que é o CVM? Calma. Primeiro você tem que saber quando usar, porque eu recebo diversas mensagens de pessoas que tentam usar o CVM onde não deve. Tá? Você vai usar o CVM nas questões que falam de aumentos e descontos sucessivos. Beleza? Vamos lá. No item seguinte, apresenta uma situação hipotética, seguida de uma assertativa, ser julgada a respeito de proporcionalidade e de descontos. Uma loja vende determinado produto em promoção com 15% de desconto sobre o preço de venda. Mário comprou o produto e, por ter pagado à vista, ganhou mais 10% de desconto sobre o preço de produto na promoção. Nessa situação, o desconto total concedido a Mário foi de 25% sobre o preço de venda. Galera, de antemão, essa questão, aluno do MPP não erra esse tipo de questão e nem faz conta. Por quê? Ele deu um desconto de 15 e deu um desconto de 10%. Aí ele vem e diz que o desconto é de 25%. Já está errado. Porque nesse tipo de questão, o óbvio já está errado. Família MPP já tá ligado. Você que é aluno, de repente está assistindo aqui a aula dentro do nosso curso, né? Porque essa aula também fica disponível para os nossos alunos no curso. Cara, se tá assistindo a sala dentro do curso, já bateu o olho já viu que estava errado. Já tinha baixado o material tal, bateu o olho e visto que já estava errado. Por quê? Porque, galera, o que acontece? Gente, por que isso está errado? Porque você dá um desconto de 15, dá um desconto de 10? Tira da tua cabeça que o óbvio está certo, porque o óbvio está errado. Já deixa anotado: o óbvio sempre está errado nesse tipo de questão, tá bom? Aí entra o CVM. porque São dois descontos sucessivos. Reparou? 15 de desconto, 10 de desconto. Poderia ser dois aumentos, aumento e desconto junto, desconto e aumento. Poderiam ser três, é só fazer de dois em dois. Você que é aluno, pode lá na aula de porcentagem que tem. Nosso curso da PRF tem isso daí. Tá bom? Então, o C, ó, continha. O V, volta uma casa. E o M, multiplica. Opa, deixa eu fazer aqui que não ficou legal. O M é multiplica. O M é multiplica. Cara, é só você seguir isso. Então, vamos lá. Que troço é esse de CVM? Primeira coisa, se for aumento, você bota mais. Se for desconto, você bota menos. É desconto de 15. Então, é menos 15%. Desconto de 10 é menos 10%. Então, é menos 15 e menos 10. Beleza? Aí, agora que eu armei, Lembrando, se for aumento, bota mais. Se for desconto, bota menos. Simples assim. Como foi desconto de 15, desconto de 10, eu botei menos. Tá legal? Agora, eu sigo o fluxo. Se continha, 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 você vai fazer continha de menos aqui, ó. Menos 15 com menos 10. Pensa nisso. Eu devo 10. Passei a dever... Perdão. Eu devo 15. Passei a dever mais 10, estou devendo 25. Se eu estou devendo, estou no... Negativo. Tudo bem? Continua. O V é de volta uma casa. Então, volta uma casa, volta uma casa. Aqui é o quê? Menos um e meio. E aqui é o quê? Menos um. E o M é de multiplica. Menos com menos dá mais. Então, aqui vai dar mais um e meio. Menos 25 mais um e meio, Isso daí dá menos 23 e meio. Beleza? Devo um paguei R$ 1,50, estou devendo R$23,50. Ou seja, no final, quando dá menos significa que teve um desconto. Quando dá mais, significa que teve um aumento. Nesse caso, você dá um desconto de 15 um desconto de 10, é a mesma coisa de dar um desconto de 23,5. Show de bola? Beleza! E com essa parte aqui você já mata muita questão. Da SESP, lembrando que CESP a gente usa muito aquele lance lá do volta um, volta uma casa, multiplica volta dois casos. Muita questão, regra de três e aumentos e descontos sucessivos tem caído muito no SESP, cara, nas últimas provas. Então se liga, vamos recapitular o que, que a gente já viu até agora. A aula não acabou. Primeiro, aprendemos qual é a teoria. Da teoria da porcentagem, é o método MPP na íntegra. Aqui você teve acesso aos três pilares. Método 50, aprender a interpretar, a gente viu, teve acesso ao R, o que, que é o R? Estudar, revisar exercitar, para você aprender. No R você aprende a estudar matemática da maneira correta, que os nossos alunos estudam, que você, que é aluno, estuda, maneira correta, vi técnica 20-80, 20% na teoria 80% para exercício. É isso que faz nossos alunos terem resultados. É óbvio. Ah, se eu entrar, Renato, eu, quanto tempo eu tenho resultado? Cara, depende de você, não de mim. Se você entrar no nosso curso da PRF, o curso já está todo gravado lá. Você precisa, se tu estudar uma hora por dia, tu termina o curso muito rápido. E aí tem tempo para revisar. Então é isso. Depende mais de você do que de mim, propriamente. Porque o nosso melhor, o meu e do Marcão, já está lá no curso. Agora é você cair dentro e botar em prática. Não adianta nada. Se você está na dúvida, cara, não venha, continua no YouTube. Continua no YouTube, tá legal, tá? Não vem estudar pelo nosso curso, porque no nosso curso a gente quer quem quer ser aprovado. A PRF tá aí, 2 mil vagas. Tu vai ficar de fora dessa, depois tu vai se arrepender, tá? Então tá aí, aprendemos isso, aplicando e aprendendo. Preciso aprender a encontrar os percentuais, te ensinei. Se for 10, 20, 30, até 90, você faz assim. Caso geral, multiplique, volta duas casas, né? Diretão. Usando regra de 3, matou. Cara, total é 100%, aumenta os de descontos excessivos, CVM. Cara, se tu manda bem nisso daqui, tu detona. Ah, mas Renata, tem o caso quando não dá o total é 100%. Tem, também tem essa maldade, mas no final tu vai cair nisso daqui. Esse é o princípio básico, tá? Você é aluno do curso, assiste a aula de porcentagem, que tem tudo passo a passo lá, tá? Mas esse é o principal. Show? Questões de prova. Vamos lá, pode ver que nós já fizemos aí, galera. Brincando aí, já fizemos duas questões, né? Aplicando. Agora vamos fazer mais umas questõezinhas aqui. Bora lá brincar aqui, ó. Questãozinha da Sebrasp. Galera, método dos 50 na veia. Se liga. Ah, outra coisa importante. Eu já ia esquecendo aqui que eu tenho que falar isso agora. Se você quer, quando acabar a aula, quando acabar essa aula, eu vou colocar um desafio dessa aula no nosso grupo VIP do WhatsApp para o concurso da PRF. Então, para você entrar, clica aqui. Aqui embaixo no link, tem o, no, na descrição tem o link, clica e vem participar do grupo, que vai estar tá sensacional. Além disso, eu vou botar o resumo lá no grupo. O resumo da aula com todas as minhas anotações que você está vendo aqui, eu vou botar lá também, tá bom? Quando acabar, e o desafio, tá sensacional o desafio. Hoje, como é que funciona o desafio? Hoje a gente bota e amanhã, às 9 horas da noite, a gente libera o vídeo exclusivo. Ah, vai estar tá no YouTube? Não, você só vai conseguir ver se tiver no, no grupo tá legal então se você procurar então vai lá mas só entra se você for fazer PRF porque esse curso é para falar da PRF esse grupo a gente vai dar os desafios para vocês lá e vai também é descontos a gente vai botar lá para você quando abrir turmas essas coisas todas a gente vai avisar você você vai saber antes de todo mundo tá bom para vir estudar direto com a gente beber direto da fonte beleza no item seguinte apresenta uma situação hipotética Pedro aplicou 25% de suas reservas em investimento financeiro e ainda sobraram 3.240. Nessa situação, antes da aplicação, as reservas de Pedro somavam 4.320. Ai meu Deus, galera! O que que ele aplicou, que que ele afirmou aqui para gente? Ele afirmou que? Ele falou o quê? Que o Pedro ele botou, aplicou 25%. Então vamos lá. A reserva dele ele aplicou. Deixa eu botar aqui. Aplicou 25%, né? E depois que ele aplicou os 25%, sobrou, né? Depois que ele aplicou os 25%, sobrou 3.240, beleza? Aí ele tá falando que as reservas são 1.4.320. 4.320. Galera, isso é um item, é uma afirmação. Você tem que resolver encontrar qual é a reserva dele, o total, no caso, né? Ele quer o total, no caso, no caso, ele quer o total. Você tem que encontrar qual é o total e ver se é igual a 4.320. Ai, meu Deus, como é que eu vou fazer para encontrar esse total, Renato? Deixa eu tirar aqui. Galera, aí ele aplicou 25%, aí tem que ser contigo, tem que estar na tua mente. O total é 100%. Ele aplicou 25%. Quanto representa o que sobrou em percentual? Vai ser 100% menos 25%. Ou seja, isso daqui representa 75%. Beleza? Isso daí representa 75%. Por quê? Se ele aplicou 25%, quanto sobrou? 75%. Então, isso representa 75%. Tudo bem? Isso daí representa 75%. Show de bola? Zero trauma para vocês, 75%. E agora eu monto a regra de 3. Renato, minha grande dificuldade é saber quando eu monto a regra de 3. Cara, escuta o pai. Tirando aumento e desconto sucessivo, qualquer questão de porcentagem vai preparado para fazer por regra de 3. Pronto. Acaba o teu problema. Porque você fica buscando, óbvio, dá para ir mais rápido, algumas coisas dá. Mas cara, se tu tem muita dificuldade, vai na garantia da regra de três Tá bom?

Então, o x vai ser 32, 4, 1, 2, 3 divididos por 75. Show? Maravilha? Agora, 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 eu vou dividir para ver a minha resposta linda. Vamos dividir esse troço aqui. 32, 4, 0, 0, 0, dividido por 75. Pega a visão, pega a visão aqui. Pega que eu vou te dar um super poder agora, irmão. PRF, olha para cá. 3, 2, 4. Galera. O número tem que ser 4.320. Então, se o primeiro número não for 4, para que tá errado, concorda? Por quê? Se ele falou que o total é 4.320, ele afirmou, se o primeiro número não for 4, tá errado. Então, vamos ver aqui. Eu já vou buscar o 4, velho. 75 vezes 4. Opa, deu 300. Tá bom, vai ser 4. Aí sobra 24. 240. Qual é o segundo número? 3. Então vou buscar 3. Se não for, tá errado. Tá pegando a maldade? Pegou o poder? De 5 vezes 3, 225. 225 para 240, resta 15. Bota o 0. Qual é o próximo número? 2. Tem que ser 2. Ele falou que é igual tem que ser 2. a é, Zerou, zerou, certinho. Tá vendo como você fica sofrendo fazendo conta e agora já tá tudo certo? Deu 4320 o nosso item está certo, acabou, acabou, nosso item está certíssimo, pegou a maldade, não dá mole, não deixa o inimigo agir, que é tudo isso que a gente ensina no nosso curso, e você olha o que o Luciano diz da gente, ó. olá, venho agradecer por terem contribuído para a minha aprovação no concurso público aqui da minha cidade, suas aulas foram perfeitas, algumas coisas que me ensinaram, engoli o choro, e parte para cima da questão e coloca o K que vem a solução, isso me ajudou bastante. Deus, Deus lhes abençoe, Luciano Rodrigues. Então esse é o poder. Porque qual é o diferencial? muito eu, eu recebo essa pergunta diariamente. Renato, qual é o diferencial do método MPP? Ó, pergunta que eu recebo de Qual é o diferencial do método MPP? Porque tem um monte de método por aí, né? E tu já deve ter testado tudo do método MPP. Você sabe qual é a bota aí para mim? Bota aí no bate-papo, né, se você tá aqui na estreia ou se você tá vendo depois, bota aí que eu quero ver. E agora eu vou responder. Ele funciona. Esse é o diferencial. Ele funciona, isso é raro. Por que isso é raro? Cara, para e pensa. Quantos métodos você já buscou e não adiantou nada? Quanto dinheiro você já gastou e não adiantou nada? Pelo contrário, saiu, entrou pagando dinheiro. E saiu com a sensação de: tipo, porra, isso não é para mim, não dá, Toma pior do que quando eu entrei. Então é isso, aqui o aluno não sai assim. Ah, por quê? Tá aí o Luciano mostrando para você, beleza? Então é isso, esse é o diferencial. Show de bola? Beleza? Se você seguir o um método, não tem como, vai evoluir. Ah, mas se eu não seguir o um método, aí pô, nem compro o curso. Se você tem esse pensamento de que não vai seguir o um método, você não é o tipo de pessoa que a gente quer aqui. O tipo de pessoa que a gente quer aqui é aquela pessoa que vai seguir o método, vai botar, vai fazer, praticar, vai exercitar, vai revisar, vai seguir todos os três pilares e vai ser aprovado. E se você quer ir para o próximo nível, esse é o nosso curso da PRF que vai fazer você chegar lá. Faz uma coisa. Aqui embaixo na descrição tem o um link acabando essa aula. Clica, assiste uma aula do próprio curso para tu ver a pegada, tá? Essa aula entra no curso, as aulas aqui do YouTube entram para os alunos também, tá legal? O resumo entra para o aluno também. Num, se o aluno entrar no grupo, tudo bem, mas entra para o aluno e, bora, o desafio entra para o aluno lá também e bora aprender. Além disso, tem simulado, tem muita coisa, tem muita coisa. Clica aí e vem ver os casos de sucesso dos alunos e vem com a gente. Show de bola? Beleza? Então, tô te aguardando nas aulas do curso, é com você. Ah, Renato, mas eu não sei se vai servir para mim. Cara, tu tem, se tu ainda está na dúvida se vai servir para você, faz uma coisa, você compra e você tem sete dias para testar se em sete dias você achar que não é para você que você não tá preparado para aprender matemática cara manda um e-mail para gente a gente devolve o teu dinheiro todinho tá legal a gente não quer ninguém que não está satisfeita. É andar com quem quer andar com você, correr com quem quer correr com você, ir para a lua quem quer ir para lua com você. E se você quer, a gente te dá a mão, te acompanha até a formatura da PRF. Show? Porque a gente entende que essa parte de concurso é uma parte muito solitária. Muitas vezes você está muito sozinho. Então você precisa tem o suporte ao aluno para tirar dúvida, tu não vai estar tá sozinho. Então tem isso tudo, tá? Vamos lá fazer aqui a nossa última questão. Ah, última questão. Meu Deus. Meu Deus, eu tenho certeza que, se você, acabando essa aula, montar um resumo de todas as anotações que você fez, entrar no grupo, pegar o resumo, você monta o seu resumo de todas as anotações que você fez, refaz essa aula, você vai aprender muito, tá? Vai evoluir muito. Só com essa aula gratuita aqui. E você que é aluno, tá vendo aqui, vai lá, volta na aula de porcentagem e pega. Jogo o seguinte relativo a juros, taxas, juros e rendas uniformes. Se o preço inicial de um produto for corrigido anualmente, em 30%, é muito importante. corrigir é aumentado, tá? E seu é valor vigente. Então, após dois anos, o preço do produto terá correção de 69% sobre o valor inicial. Após dois anos, são dois aumentos aumentos sucessivos. Então, a questão é de aumentos sucessivos. Eu uso o CVM, viu? Método de 50, aliado R, aliado à técnica 2080, os três pilares que vão te fazer chegar onde você quer. Então, vamos lá. É aumento de 30. Aumento de 30. Né? Dois aumentos de 30. CVM, continha. Mais 30 mais 30 dá mais 60. V, volta uma casa. TUFT. TUFT. Mais 3. Mais 3. Show de bola? Agora o M, galera. O M a gente multiplica. 3 vezes 3 dá 9. Mais 9. 60 mais 9 dá 69%. Show de bola, ou seja, deu mais, é um aumento de 69%. Ele falou, ó, terá correção de 69% sobre o valor inicial, certíssimo. Então, o nosso item está certo. Maravilha, nosso item está certo. Maravilha, maravilha, maravilha. Olha aí o tempo que tu levou e quanto tu levava. Renato, eu gosto de fazer com aquela que bota 100 e vai aumentando por essa solução é maneira também pode fazer, mas é que eu acho mais prático, mais rápido. Renato, eu gosto de fazer com o fator de aumento. Sai para lá, sai para lá que o fator de aumento, eu não vou nem comentar com você o que é isso. Tá legal? Te deixa isso lá para juro. matemática financeira não é o caso da PRF, não cai, então não se preocupa com isso. Beleza? E agora a nossa mensagem. Você, ó, entenda isso aqui. Se você entender isso aqui, cara, tu vai se dar muito bem. Você precisa fazer aquilo que pensa que não é capaz de fazer. Você acha que não é capaz de aprender matemática? Então, tu precisa aprender. Ainda mais nos concursos. Cara, duas mil vagas. Concurso vai ser concorrido. 2020 praticamente não teve concurso. 2021 vai ter um monte de concurso. PRF já está aí. Velho, se tu acha que tu vai ser aprovado sem saber matemática, tu não vai ser. Tá? Ou o raciocínio lógico-matemática, como vem no edital... Mas só cai matemática? Tu não vai ser. Então, cara, você precisa fazer aquilo que pensa que não é capaz. Você é capaz. Eu sei, eu vivo isso diariamente. Qualquer pessoa é capaz de aprender com o método MPP. Desde que você esteja disposto a pagar o preço. Qual é o preço? Se dedicar, seguir o um método, assistir as aulas e ter o nosso suporte lá no site. E é isso. Valeu? Galera, muito obrigado. Foi um prazer. Ó, então, ó, você que chegou até aqui, bota aí nos comentários como essa aula te ajudou tá legal? Bota aí também, galera, dá o teu like, dá o teu like aí, irmão, fortalece o canal do amigo, dá o teu like, inscreva-se no canal e ative as notificações para receber conteúdos como esse. E entra no grupo do WhatsApp, que o link tá aqui na descrição, para você ter acesso ao desafio e também à correção amanhã e o resumo da aula. Valeu? Um grande abraço, te aguardo no grupo e nas aulas aqui no YouTube. Um abraço também nas aulas do site. Valeu. Um abraço.